Oi, gente, tudo bem? E hoje eu e meu filho estamos fazendo fogueira. Olha a lua como tá. Tem estrelinhas no céu. Não dá pra te ver não, filho. Aqui tá a nossa batatinha. Clareia aqui, filho. Nossa batata doce tá aqui. Ó, tá aqui. Aqui e aqui, ó. 3 batatas doces. Tá assando aqui na brasinha. Deixa eu pegar, filho. Só tá a lua mesmo clareando hoje. Aqui, ó. Aqui no meio. Tá bem clara a noite, mas o celular não filma bem. Fogueirinha. Já fiz um quentãozinho. Olha como tá bonita a noite. Tá muito linda a noite. Gente, aqui tá meu quentão. Aqui tá o Spike. Cara do Spike. Quer quentão, Spike? Não pode não. Não pode não. E aqui eu tirei as batatas já. Estão pelando. Resgatei elas lá de dentro, ó. E agora eu vou abrir. Esperamos que tenha assado, né? Assou. Pelando. Não queimou não. Ó, eu protegi bem. Eita, que delícia. Ainda tá quente pra caramba. Tá saindo fumaça. Cadê a fumacinha dela? Ó a fumaça. Da batata. E meu filho, vamos comer? Oi? Vai pra lá. Nossa, filho, acho que assou bem. Gente, batata doce é uma delícia. Eu vou abrir ela. E nós vamos comer essa batata. Não deixar cair carvão nela, não. E aqui eu já abri. E agora eu vou provar pra ver se ficou boa. Vou queimar minha língua. Olha que linda. Ai, fez fumaça aqui no meu celular. Ó. Fumacinha. Vou ver se tá bom. Nossa, filho, tá docinha, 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 docinha. Que delícia. Eu gosto de colocar manteiga aqui também. Batata doce é uma delícia, gente. Tá com fumaça, ó. Muita fumaça, inclusive. Ficou uma delícia. Vocês também gostam de batata doce? Olha aqui, ó. Deixa eu pra cá. Nossa, olha a fumaça. Meu Deus, se colocar na boca aqui, morre. Queima toda a língua. Ficou uma delícia. Meu quentão ainda tá aqui. Tá frio hoje. Um pouco frio, não tá muito. Aqui é outra, gente, ó. Abri lá no meio. Pensa numa batatinha doce, gostosa. Tá pelando. Docinha, docinha. Laçou bem o... A gente deixa ela na brasa. Não pra queimar, mas só na brasinha. Todo mundo na fogueira. Nina. Nina. Nina, Nina, não. Spike. A Annie. A Maggie. O Snoopy. A Cotita. A Cotita. E a Maggie. Eita, quanta gente aqui. A Nina. A Annie. Nossa, essa toquinha lilás está top. Tá top, ó, no pão. Nossa, você tá sendo assediado. Ah, nossa, parece um canil. A fogueirinha apagando. O Spikezinho deitado igual o mocinho. Spikezinho tá frio, né, Spike? Spikezinho deitado igual um mocinho. Quê? Nossa, só a fila que tá ali. Ó a fila, mano, se liga. Um tanto de cachorro. Nossa.
Tem que soltar o Snoopy. Olha a fila de cachorro. A Meg, a Annie, a Nina, a Cotita. O Snoopy foi mijar. Escuridão. Vou pra lá. Né, Meguinha? A Nina tá te contando um segredo. Annie. Ai, que vontade de pegar. Meguinha. Spikezinho deitado. Spikezinho deitado, menininho comportadinho. Onde você vai, Meguinha? Onde você vai? Tá indo aonde, menina? A Teté. Teté chegou agora. Minha filha não tava aqui, não? Minha filhinha tava por aqui. Se um olhinho brilhar, é ela. Filha. Tô vendo alguém aqui. É a filha, amor. Olha a filha aqui. Filhinha. Vem cá. Filhinha. Vem. Tá mijando? Filhinha tá aqui. A minha filha. Meg, deixa a minha filha. Não vai vir no colo não, filhinha. Vem andando. Olha, subiu. Todo mundo lá. Só os olhinhos brilhando. Ah, Nina. Vem pra cá, Nina. Vai se queimar. Oxe, tá doida? Minha filha aqui. Minha filha. Ela tava parada bem ali. Aí. Só tá olhando, só os olhinhos estão brilhando aqui. Olha quantos. Quantos dogs. Meguinha voltou, né, Meguinha? Toma, pega a filha. Pega a filha aqui. Pega aqui do meu colo. Pega, amor. Vai encher minha calça de pelo. Nossa, tem pouco já, né? E a fogueirinha acabando. Fogueirinha acabando. Tá. Cotita! Cotita que se dá bem, tem bastante pelo. Onde que elas vão? Onde vai todo mundo? Onde vocês vão? Vem, Annie, pra cá. Vem cá, vem. Menina. Vem as duas, vem. Snoopy. Oxi, vai derrubar o celular, Snoopy. Vai derrubar. Tá segurando ele, filho? Snoopy. Que isso? Ó a Teté. Teté, só dá pra ver o olho dela. Nossa, parecendo um refletor aqui. Annie. Ai, minha santa. Minha santinha. Ia ser da hora se a fogueira acendesse de novo, né? Tenha fé, né, filho? Confia. Confia no pai. Agora tá pegando mais uma chaminha de novo. Acendendo de novo, fogueira. Tá quentinho? Tá quentinho? N. Tá quentinho aqui? Tá quentinho, Nina? Vocês vieram se aquecer, né? Vocês são espertos. Filha. Filha. Minha filha no meio do mato. Agora sim, ó. Hã? Só tô vendo os olhinhos, ó, quando bota pra ir. Ó, só os olhinhos brilhando. Tem, quem é? Teté? Tá parecendo uma placa de carro. Fluorescente. Um refletível, né? Menina. Annie. Tá vendo a Meg por aí, não? Sofia. Sophie. Sofia, acorde na banheira.